E aí pessoal, seja muito bem-vindo ao nosso canal e olha o que temos aqui, fones Bluetooth Lenovo QT81, ele que já conta com o Bluetooth 5.1, quero mostrar para vocês mais detalhes sobre este fone e como você pode garantir o seu. O meu que chegou bastante rápido, em apenas 11 dias já estava aqui, isso porque ele é um produto importado, o preço dele achei muito bom também, ele que conta com uma bateria bastante grande, então se você também quiser garantir o seu, o link está aqui na descrição. Vou mostrar agora para vocês mais detalhes como você pode garantir o seu e vamos depois ver o unboxing e ver como ele é. Vou fazer alguns testes e vamos lá então. Bom, vamos lá. Se você também quiser garantir o seu Lenovo QT81, é só entrar no primeiro link na descrição, vai abrir nesta página aqui. Eu já tenho o aplicativo instalado, por isso abriu direto no aplicativo. Se não, é só você entrar e instalar na loja de aplicativos do seu smartphone. Aí vai abrir nesta página, pode ver a nota, uma nota super boa. Quem comprou, gostou. Você pode escolher esses dois modelos e é muito simples para você comprar. É só você apertar comprar agora, ó. Ele já vai dar a opção se você vai querer a cor preta ou branco, você pode escolher qualquer um dos dois, seleciona aqui China e depois aperta em continuar. Bom, depois disso vai abrir nesta tela, na parte de pagamento, se você não tiver logado, é só você logar na sua conta, caso você ainda não tenha uma conta aqui no Ali, é só você criar, bastante simples também, você coloca seus dados, endereço, nome completo e depois você escolhe a forma de pagamento, você pode comprar no cartão de crédito em até 6 vezes, igual está mostrando aqui, ó. Ele já soma tudo certinho, ó, pronto para você. E olha que legal, como eu tenho algumas moedas aqui no aplicativo, ó, eu já tenho até um desconto e depois é só você fazer o pedido. E se você também quiser garantir o seu Lenovo QT81, eu vou deixar o link na descrição. E o meu chegou bastante rápido e vamos lá, vamos abrir e ver como ele é. E vamos lá, vamos abrir ele, ó. Já tirei um pedaço aqui, vamos tirar o plástico e ver como ele é. A caixa dele que é maior do que os outros modelos, depois eu posso fazer até um comparativo para vocês, ó. A caixa dele que abre por aqui, assim. E vamos ver como ele é. Ó, como que tá aqui. Eita, tá de ponta cabeça, mas beleza. Olha que bonito, aqui tá a case dele. Olha o tamanho da case dele, em comparação com outros modelos, bem maior. Aqui tá os fones, vou mostrar depois para vocês. Aqui o cabo para a gente carregar ele, USB-C. E também vem o manual, e um manual bem grande. Olha isso. Um manual bastante detalhado, olha. Tanto em chinês, inglês, não tem em português. E vamos ao que interessa, vamos ver ele aqui, ó, a case dele, e os fones não vem dentro da case, vem do lado de fora, e olha os fones, olha que bonito. Bem bonito os fones, ó, preto brilhante. Aqui, ó, eu achei que era botão, não é botão, ó, é touch, tá vendo? Muito bom ser touch também. E vamos ver a case dele, como que é. Uma case bem grande, olha isso. Olha o tamanho. Abre por aqui mesmo. Já tava abrindo errado. Olha que bonito, ó. Tá vendo? E assim como o modelo Lenovo XT91, também tem um display. Só que o display dele é mais completo. Não mostra a porcentagem só da case, mas também dos fones. Ó, tá vendo? Vamos colocar o fone pra gente ver? Esse é o lado direito, tá certo? Olha lá. Apareceu aqui, colocou. Ó, tá piscando aí pra vocês, mas aqui que eu tô vendo, ó, tá normal. Eu consigo enxergar, acho que é por causa da câmera, não fica tão legal pra mostrar pra vocês. Mas não fica piscando assim não, tá? Tá normal aqui, eu tô conseguindo ver, ó. 92% aqui a case e os dois aqui, os fones, estão com 37%, ó. A gente fecha, consegue ver, ó, com a case fechada também a gente consegue ver. Bem legal isso. E aqui, ó, ele conta com dois conectores, tanto USB-C quanto USB normal, tá vendo? E agora eu vou mostrar para vocês como a gente pode conectar ele no smartphone e também vou mostrar para vocês, tentar mostrar para vocês a qualidade do som dele. E vamos lá então.
Bom, pessoal, antes de conectar ele no smartphone, quero mostrar para vocês, ó. Coloquei aqui um outro modo na câmera de movimento rápido, ó. E agora a gente consegue ver, ó, melhor como que fica o display dele, ó. Tá vendo? Tá funcionando normalmente. Ele tá mostrando que tá carregando os fones, que estão com 37% cada um, e a case com 85%, ó. Tá vendo? Não fica piscando igual a hora que eu abri lá, mostrei para vocês. Ajustei a câmera aqui, ó, e ó como fica, ó. Bem melhor assim, né? É, assim a gente consegue ver com mais detalhes, ó. Fica normal, o display dele tá funcionando normal, não fica piscando daquele jeito. Ó, é assim que ele fica, tá vendo? E aqui estão eles, e agora eu vou mostrar para vocês como que eles ficam no ouvido. Vou colocar os dois aqui, ó, lado direito e também o lado esquerdo. Por isso que eu aproximei a câmera para tentar mostrar para vocês com mais detalhes. Ó, depois que você encaixa bem ele, o som fica bem mais baixo, o som da minha voz eu já senti que diminuiu um pouco, ó. E ó como que ele fica no ouvido, ó. Tá vendo? Não tá doendo, também não está solto, tá bastante preso, ó. Posso me mexer, para quem gosta de correr, ele sim pode ser uma boa opção, ó. Tá bem fixo, posso me mexer à vontade, que ele não vai cair, tá vendo? E também não está apertando. Tá confortável, é claro que tem fones que é bem mais confortável do que este modelo, ó, mas tranquilo, ó. Tá bem fixo, tá confortável sim, não tá machucando e também não está solto, ó. Assim que ele ficou no meu ouvido, ó, gostei bastante. E estes fones também contam com o IPX5, resistente a respingo de água. Ele é bom para quem gosta de correr, ou ele é resistente a suor, mas é claro que você não vai mergulhar com ele em uma piscina, que eu acho que não vai dar muito certo não. E é isso que eu queria destacar para vocês também, que ele é resistente a respingo de água. Este modelo que já conta com o Bluetooth 5.1. Já a bateria dele nos fones tem 40 mAh em cada fone, e a case dele que é o grande destaque. Olha o tamanho desta case aqui, ó. A case dele que conta com 1200 mAh. Muita bateria, você pode carregar os fones várias vezes a case, por isso que o tamanho dela é maior. Inclusive, esta função aqui, ó, que eu quero mostrar agora para vocês, porque tem essas duas entradas aqui na frente, USB e USB-C. Eu vou mostrar agora para vocês. E agora eu vou tentar mostrar para vocês o tamanho dele, a diferença de tamanho com outros modelos, ele que eu achei bem maior do que outros modelos. Olha aqui, ó, Lenovo XT91, olha a diferença de tamanho, ó, ele que é bem maior. Mas o que eu quero mostrar mesmo é porque ele tem essas duas entradas, USB-C e USB normal. Vou mostrar para vocês, ó. A gente conecta o cabo ao contrário, em vez de carregar, ele vai passar a energia dele para outra case, no caso essa aqui eu vou utilizar, ó. Olha que legal, vamos ver se vai funcionar. Conectei, aqui ele já mostra a porcentagem da bateria dele, ó. 81%. Beleza. E aqui, 77%. Tá piscando assim porque tá carregando. Então quer dizer que sim, a bateria dele está sendo transferida para esse. Como ele tem bastante bateria, você consegue passar a bateria dele para outra case, para outro fone, igual eu estou mostrando aqui para vocês. Achei muito, muito top essa função. Já aumentou um pouco a bateria aqui, ó, 78%, então está funcionando sim. Eu consigo transferir a bateria da case do Lenovo QT81 para o XT91, esse outro modelo, ou qualquer outro modelo, ó, que tenha conexão aqui USB-C, você vai conseguir normalmente. Não, esta função aqui de carregamento reverso, olha isso, eu achei muito, muito top. Como ele já conta com a bateria bem grande, você consegue sim passar a bateria dele para outras cases, outros fones. Achei muito top isso. Esse também é um destaque deste modelo aqui, da Lenovo QT81. Ele tem bastante bateria, além disso, tem o carregamento reverso, que você pode passar a bateria dele para outros modelos, outros fones. Achei isso muito top neste modelo aqui. Vamos lá então, os fones estão aqui, tirei da case, ó. Já estão ligados, mas caso o seu não esteja ligado, é só você segurar ele por alguns segundos, ele vai avisar, vai falar power on e pronto, vai estar ligado e ó, já está aparecendo aqui no meu dispositivo. É só selecionar ele.
Pronto, depois é só você parear e já vai estar conectado no seu smartphone, ó. Conectado, a bateria 100%, tá aparecendo aqui, QT81. E vamos lá então, vamos fazer alguns testes. Agora eu quero mostrar para vocês algumas funções que tem aqui no touch dele. Vamos lá então, quero mostrar algumas funções do fone para vocês, ó. Lado esquerdo e lado direito. Deixei uma música tocando aqui, ó. E para você pausar é só você apertar uma vez. Qualquer um dos dois lados, pausa e dá play na música. Para você aumentar ou diminuir o volume, você aperta duas vezes. Lado direito aumenta e o lado esquerdo diminui. Já para você ativar o Google Assistente, é só apertar três vezes. Já para você adiantar ou voltar as músicas, é só você segurar por mais ou menos 2 segundos. Ó, adiantou para voltar do lado esquerdo e adianta do lado direito. Tá vendo? São essas algumas funções do fone. Agora eu vou tentar mostrar um pouco para vocês a qualidade do som dele. Coloquei aqui o microfone de lapela da Sony estéreo, lado esquerdo, lado direito. Coloquei um fone de cada lado, ó, grudado no microfone. E vou colocar algumas músicas para tentar mostrar um pouco para vocês como que é o som dele. E vamos lá então. E aí, o que você achou do som dele? Eu achei um som bastante alto e tentei mostrar um pouco para vocês a qualidade do som. E agora vamos ver o tempo de resposta, o delay dele em jogos. Vou abrir aqui o PUBG e vamos ver quanto tempo vai demorar o som na hora que eu der os tiros. E vamos lá, vamos fazer esse teste também. Acabei de abrir o PUBG aqui, ó, entrei e vamos ver quanto tempo vai demorar para sair o som do tiro. No máximo aqui, ó, vou apertar de novo. Aí, eu achei um tempo de resposta bem legal, ó, mais uma vez. E aí, o que você achou do tempo de resposta do fone? Agora vamos lá, fazer um teste de delay aqui no Free Fire. Agora eu vou mostrar para vocês algumas funções do fone em ligações. Peguei o smartphone da minha esposa, vou ligar para o meu e vou mostrar para vocês como rejeitar uma ligação. Já está ligando. Olha lá, chamada recebida. É só você segurar por 2 a 3 segundos. Tá vendo? Ligação rejeitada. Agora eu vou mostrar para vocês como atender ligação. Os fones já estão conectados e vamos lá. Vou ligar mais uma vez e agora vou atender a ligação. Para atender a ligação é só você dar um toque em qualquer um dos dois fones. Vou até utilizar o outro aqui, ó. Pronto, tá vendo? Atendeu a ligação. Agora eu quero mostrar para vocês a qualidade do microfone dos fones Lenovo QT81. Vou atender uma ligação em outro cômodo e vou deixar o microfone bem perto da saída de som do smartphone para mostrar para vocês um pouco a qualidade do microfone. Vamos lá então.
Ó, vou deixar bem próximo aqui da saída de som e vou atender em outro cômodo da casa para mostrar para vocês. Bom, fechei a porta aqui do quarto, estou mais ou menos uns 10 metros de distância, ó. Não sei como que está a qualidade aí. Essa mais ou menos a qualidade que eu tentei mostrar para vocês. Pronto, voltei aqui para o quarto e é isso que eu queria mostrar para vocês um pouco a qualidade do microfone deles. E são esses os fones Lenovo QT81. Você consegue utilizar ele por mais ou menos 3 a 5 horas de música contínua e já a case dele nem se fala. Esta case que tem 1200 mAh, você consegue carregar os fones várias vezes. Além disso, consegue até passar a bateria dela para outras cases, outros fones. Muito top essa função. E quando você não tiver uma tomada por perto, com esta case aqui, você vai conseguir utilizar seus fones por várias e várias horas de música, vai conseguir carregar várias vezes. Eu achei muito top e é isso que eu queria mostrar para vocês, estes fones aqui, Lenovo QT81. E é este o fone que eu queria mostrar para vocês neste vídeo. Caso você queira garantir o seu, vou deixar o link na descrição. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça do seu like. Se ainda não for inscrito, inscreva-se. E caso você queira que eu faça alguma comparação deste modelo com qualquer outro modelo, fique à vontade, deixa aí nos comentários. Muito obrigado pela sua participação. É isso que eu queria mostrar para vocês. Fones Bluetooth Lenovo QT81.